Fala galera! Hoje eu tô passando aqui para mostrar para vocês esse cavaquinho aqui, ó, que é o cavaquinho Terra. Esse produto é um lançamento da Núcleo Musical. Quando o representante me mandou a tabela, eu fiquei pensando que era o Terra Brasil, que é o cavaquinho da Tajima, da mesma empresa Tajima. E pelo que eu estou olhando aqui, não é Tajima, não. Esse modelo que vocês estão vendo aqui é o TC, T de tatu, C de casa, V de vaca, 01. TCV01MH, MH Mahogany, que é o tipo da madeira, né? Então já afinei ele aqui, cavaquinho bem bonito, muito bem acabado. Cara, o braço dele é confortável, o braço bem confortável. A única questão que tem nesses instrumentos quando são novos, que vêm de fábrica, é a altura das cordas. Dá uma espiadinha aí, como que tá um pouquinho alto. Mas isso aqui é normal, eu diria que é normal. A gente já trabalha há muito tempo nesse ramo, sabe? Que os instrumentos normalmente eles vêm um pouquinho mais alto do que a gente gosta. Então, o que que isso vai fazer? Vai praticamente te obrigar a levar num luthier para ele fazer uma regulagem para a tocabilidade ficar melhor. Obviamente, em alguns casos, a gente até costuma fazer aqui quando é tão simples assim, né? A gente desafina ele, tira essa pecinha que é o rastilho. E abaixa um pouquinho. A gente abaixando um pouquinho, a corda vai ficar um pouco mais rente no braço. Então vai ficar mais confortável. Então, eu já dei uma afinadinha nele aqui, deixa eu só conferir de novo para ver se não voltou. Como era a primeira afinação, a gente vai conferir. Ó, voltou um pouquinho, ó. Voltou um pouquinho também. O Si tá no lugar e o Ré, um pouquinho de nada também, voltou um pouquinho de nada. Então vamos ouvir o bichinho funcionando. Errei. E por que que eu toco em todas as casas do instrumento? Normalmente quando o instrumento chega aqui, para ver se tem algum traste mal colocado ou desnivelado. Que isso vai afetar também se você abaixar demais aqui, a corda ficar muito rente e tiver algum traste desnivelado, ele vai trastejar. Então tá, esse aí é o cavaquinho Terra, esse é o acústico. E a diferença do acústico para o elétrico simplesmente é porque esse tem a captação. Então, olha a captação dele aí, uma captação de duas bandas. Captação de duas bandas e com afinador digital. E um volume aqui e um indicador que a bateria está acabando. E o botãozinho aqui de baixo para ligar e desligar o afinador. Entradinha dele é P10. Esse aqui também eu já tinha afinado. Vamos ver como é que tá aqui. E a sonoridade que você vai escutar aí é a mesma, porque ele não tá ligado na caixa, tá?
que eu já percebi, esse elétrico, ele está com a corda um pouco mais alta ainda do que o acústico. Então eu vou fazer esse ajuste aqui, daqui a pouquinho, para ele ficar mais confortável e quem comprar já levar ele no jeito. Então, esse aí foi o review do TCV02. Ó, o acústico é o 01 e o elétrico é o 02. Então, se você quer comprar um cavaquinho aí, cara, tá recomendado. Lembrando, esse aqui, ó, ele tem um parafuso no cavalete para dar uma segurança maior para ele não descolar. E não fica tão preocupado assim, porque cavaquinho e viola caipira, eles têm esse, não vou dizer um defeito na engenharia, mas tem essa particularidade. A maioria deles vai descolar, cavalete ou empenar tampo. Aqui estufa e aqui afunda. Por quê? A tensão da corda é muito alta, então ele puxa muito. Ah, tava esquecendo, o violão de 12 cordas também tem essa particularidade. Fechou? Então, se você quiser comprar um cavaquinho, indico. Bem legal, a captação dele, provavelmente, a hora que ligar na caixa, vai ser muito legal também. Não tem tanta diferença assim dos outros do mercado. Então, fechou. Esse aí foi o demonstrativo desse cavaquinho. Se você tiver mais alguma dúvida, alguma coisa que eu não falei, deixa no comentário aí, que a gente responde para vocês. Fechou? Então, bora produzir.